Olá pessoal, Sim. eu de novo aqui na terceira unidade da disciplina de políticas públicas e sociedade e vamos trabalhar com especificamente com as políticas públicas. Nós já falamos na unidade 1, na unidade 2, alguma coisa sobre política pública e que essas políticas públicas, elas são feitas, elas são pensadas em relação ao Estado e à sociedade. Mas daí a gente pensa, será que as políticas públicas, elas só são determinadas pelo Estado? Quem é o representante do Estado? Os ministérios, os políticos, sejam os senadores, é, deputados. É, e outros envolvidos nesses ministérios, não, nós temos outros atores que também fazem parte deste conjunto. A sociedade vem como demandante e também como é, usufruindo dessas demandas políticas, mas essas ações políticas, ela vem também das instituições, que já falamos lá na unidade 1, ela vem de outras entidades, é, entidades que têm fins lucrativos ou não, as ONGs. Então, são várias instituições. Que podem se reunir e demandarem é, ações do governo. E essas políticas públicas elas vêm para beneficiar a sociedade que tipos de políticas públicas, políticas públicas que podem vir do Estado, né? imaginando o Governo Federal, pode vir do, dos governos estaduais e dos municípios também. Então são todas aquelas ações empreendidas para melhorar a, aquela comunidade em geral, o município, o Estado ou o país como um todo as políticas públicas são fundamentais porque muitas vezes a sociedade tem muitas demandas que não são atendidas pelo dia a dia por outras empresas muitas vezes temos uma sociedade que tem uma renda é, muito baixa que não consegue atender às suas necessidades de segurança de saúde de educação e até mesmo de saneamento básico ainda enfrentamos muitas dificuldades nessa área no Brasil então as ações dos governos são fundamentais para nos auxiliarem. Eles têm muitos é, mais condições de auxiliarem a sociedade do que especificamente algum organismo ou alguma entidade. Então, essas políticas públicas muitas vezes elas vêm da parte do Estado, mas com a contribuição de outras entidades no âmbito privado. E essa aliança, essa ligação é que vai criando as possibilidades de modificarmos a estrutura do país e resolvermos essas questões. Logicamente que existem muitas políticas públicas que são feitas somente em momentos políticos, em momentos pré-eleição de alguma coisa. Por exemplo, um asfalto na rua principal do bairro onde passa o ônibus. Existem promessas, existem ações de fazer. Fazer é, o asfaltamento em várias ruas principais dos bairros, como isso, uma política, uma política de campanha e que muitas vezes não se efetiva um pouco mais lá para frente. Nós precisamos das políticas, que elas aconteçam, elas sejam. Contempladas, elas sejam é, realizadas também após as eleições. Nós precisamos de continuidade política para mudar o perfil da nossa sociedade que enfrenta tantos problemas como eu falei na área de saneamento básico, na área de saúde e na área de segurança. Então, as políticas públicas elas vêm para auxiliar esse perfil da sociedade, tentando melhorar a vida da população. Então as políticas públicas são fundamentais. Precisamos da união de todos os atores. Então, nós, como demandantes de, de políticas, demandantes de, é, de melhorias, precisamos também estar ligados em relação aos nossos políticos, àqueles que detêm o poder, levando a nossa demanda, exigindo. Que eles é, atendam os nossos interesses e, acima de tudo, acompanhando para que essas políticas realmente a, a sejam executadas e que a sociedade, nós, sejamos atendidos. Então as políticas públicas são fundamentais e além de tudo é, as políticas públicas elas também vêm é, se modificando vêm se aprimorando e nós encontramos aí um, uma outra definição para as políticas públicas que, que é denominada de gestão pública então existem órgãos nas, nas prefeituras nos ministérios nos estados que trabalham especificamente é, com a gestão pública então para gerenciar os recursos sejam os recursos financeiros sejam os recursos humanos e também ligados à sociedade para saber a efetividade dessa demanda porque não adianta uma política pública que atenda 20% é, de uma determinada comunidade, de uma determinada população, precisamos que as políticas públicas elas atendam o maior número é, de pessoas para efetivar ela ter êxito. Então a, as políticas públicas fazem parte do nosso dia a dia. Muitas vezes pensamos, ah, eu moro numa rua que tem asfalto, eu tenho é, uma previdência é, já. É, estabelecida, eu tenho um plano de saúde, mas não é, é, não é por isso que nós devemos ficar à margem desse processo. Nós precisamos estar ligados, porque não, não adianta só uma 10% da, da população ser beneficiada enquanto 90% não é beneficiado, então precisamos nos envolver em relação a isso. E quanto mais nós é, vamos nos envolvendo, vamos trazendo outras pessoas, esse movimento Vai crescendo e, a, e os órgãos públicos é, vão percebendo que é fundamental atenderem às nossas necessidades. Quanto mais nós ficamos longe é, das ações dos é, dos poderes públicos mais distante eles ficam de nós e das nossas demandas então nós precisamos estarmos mais articulados mais ligados para mudarmos o nosso perfil não podemos esperar que apenas o Estado venha é, em nosso socorro nós também precisamos levar a nossa demanda e precisamos exigir o cumprimento né o cumprimento das nossas necessidades das nossas demandas então o Estado ele vai atender, é, principalmente quanto mais nós exigirmos, quanto mais nós pontuarmos. Então esse é, esse tópico da, das políticas públicas, como vocês vão perceber pelos textos que eu deixei para vocês é, trabalharem, para vocês estudarem é, e, mais, e mais o e-book, são extremamente importantes e quero que vocês tenham um cuidado bem é, pontual nessa terceira unidade, porque ela é um pouco diferente das outras duas e que ela demanda é, vários apontamentos, várias leituras. Então, é, espero que vocês tenham um bom estudo, um bom aprendizado e nos vemos mais para frente. Até mais!